de pessoa para você, para mostrar que ele é Deus na sua vida. E eu vou contar quem são essas duas pessoas e vou também contar qual é a pessoa que Deus ele vai trazer para você. E se ele vai mostrar que ele é Deus na sua vida. Redobre a sua atenção. Eu quero que você já vá colocando o seu nome aqui nos comentários, com muita fé no seu coração, e diga assim: meu pastor Rodrigo Ferreira, ora por mim, porque eu sou carente das suas orações. Nós estamos aqui ao vivo, nesse exato momento, para trazer a revelação de Deus, a mensagem de Deus para você para este dia. Este dia 8 de março de 2024. É a data que Deus escolheu para te dar livramento de duas pessoas. Duas pessoas Deus estará te dando livramento. Agora redobre a sua atenção, porque Deus ele não falha no que ele vai fazer. E aquilo que ele tem para fazer na sua vida vai ser feito, porque é preciso ser feito. E quando Deus começa tirando essas duas pessoas da tua vida, não se atribule, não fique triste, mas tão somente... Amém, minha filha. Louvado seja Deus. Pastor Rodrigo, eu amo lhe seguir. Que Deus abençoe. Louvado seja Deus. Então, tem livramento de Deus na sua vida de duas pessoas, tá? Duas pessoas. Você estará se livrando dessas duas pessoas. Eu vou dizer quem são essas duas pessoas para você. E também vou dizer que Deus vai trazer uma pessoa para você. Uma pessoa diferente. É uma pessoa que vai valer por essas duas. E é Deus que vai fazer isso para mostrar que ele é Deus, tá? Também eu quero fazer uma oração. Eu vou fazer uma oração por você no final dessa mensagem de hoje. Eu vou fazer essa oração e essa oração, ela vai ser o que você precisa. Esta oração é o que você precisa da parte de Deus para ter solução para o teu problema. Uma coisa eu já vou te dizendo. Não fique temerosa, não fique temeroso e nem tampouco fique assustada ou assustado quando Deus começar a mover as águas. Porque Deus vai começar a mover águas para dar vitória a você. Deus vai começar a mover as águas para mostrar que ele é Deus na sua vida. E também para mostrar que você não está só. Deus ele quer mostrar que você não está só. Porque tem gente aí que não acredita no poder de Deus para você. Tá? E essas pessoas vão entender agora que você não está só. E que você tem um Deus por você, tá bom? E que ele vai te levantar. Deus ele vai levantar você. Tá certo? Glória a Deus. Ele vai levantar você para mostrar a todos que ele está contigo. Oh, louvado seja Deus. Você pode louvar a Deus? Aleluia. Porque Deus está confirmando na sua vida hoje. Você pode louvar ao nome santo do Senhor? Você pode dizer aqui nos comentários, louvado seja Deus? Você pode fazer isso? Então, louve ao Senhor nesse momento. Peço perdão aqui, o tripé aqui deu um problema. Mas escuta com muita atenção. Deus ele vai livrar você de duas pessoas. Duas pessoas da sua vida que está aí e que não é para estar aí. Então Deus vai tirar. Mas Deus ele não vai deixar um lugar vazio. Ele vai trazer uma pessoa. Só que essa pessoa que Deus vai trazer para a tua vida, ela vai valer, escuta o mistério, ela vai valer por duas. A pessoa que Deus vai trazer para a tua vida vai valer por duas. Tem duas pessoas na sua vida ali rodeando, sabe? Que não é para estar aí. Então Deus vai tirar. E de hoje por diante vai ser assim. De hoje por diante vai ser assim na sua vida. Se está na sua vida e não ajuda em nada, porque você tem algo forte. Tem gente aqui de Aracaju, que Deus abençoe. Deus tem algo forte para fazer na sua vida. Pastor, eu amo escutar suas mensagens. Deus abençoe. Louvado seja Deus. Chegue vindo.
dê o seu coraçãozinho, o seu like, tá? Se ainda não é seguidora, seguidor que siga, venha fazer parte da nossa família. Eu vou pedir uma coisa a você também, antes de continuar. Compartilhe. Você tem alguém para ouvir essa palavra? Você tem. Tem alguém que precisa ouvir essa palavra. Então compartilhe para essa pessoa e diga, olha o que é que Deus está falando aí. Aleluia! Olha o que é que Deus está falando. Ele é forte. Você já deu seu ok? Já deu seu coraçãozinho? Já deu seu ok aí? Deu seu ok para fortalecer. Agora escuta. Eu vou ler uma palavra da parte de Deus para você. E Deus vai revelar o oculto e o escondido para a tua vida. Deus é Deus e Ele tem compromisso contigo. Tem obras de feitiçaria que vai ser repreendida hoje, quando eu orar. Tem oposição do inimigo. O inimigo está com uma oposição tremenda contra você. E essa oposição, ela vai ser repreendida. Ela tem que ser repreendida em nome de Jesus. Essa oposição que o inimigo está fazendo contra a tua vida vai ter que cair por terra, tá bom? Então escuta essa palavra em nome do Senhor Jesus. A palavra de Deus se encontra em Salmos, capítulo 91. Aleluia! E o versículo 3, que diz assim: certamente Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. É certo que Deus livra o seu povo do laço perniciosa. Tá? Isso é certo que é dinheiro, peste perniciosa. Então tem duas pessoas que Deus vai tirar da tua vida. E é livramento. Tá? Deus vai tirar essas duas pessoas da sua vida e é livramento. Quando isso começar a acontecer, você já vai saber que é livramento para a sua vida. E você vai dizer, bem que Deus usou o pastor Rodrigo naquele dia para mim. E agora está acontecendo o reboliço. Agora, a maneira como Deus vai tirar é o que vai causar espanto. Tá? Eu vou contar quem são essas duas pessoas, mas também eu vou falar da maneira como Deus vai tirar. Porque a primeira maneira, a primeira pessoa que vai sair da sua vida, ela vai sair com raiva de você. A primeira pessoa que vai sair da sua vida, ela vai sair com raiva de você. Mas ela vai sair com uma raiva tão grande de você. Ela vai sair com uma raiva tão grande que você vai dizer, meu Deus do céu, o que foi que eu fiz com essa pessoa? Vai recebendo aí, Vaza. Vai recebendo aí o mistério. Você vai dizer, o que foi que eu fiz para essa pessoa estar com tanta raiva de mim? Mas não te incomoda. E outra coisa, não vá atrás. Deus manda dizer a você que não é para você ir atrás, tá? Se saiu com raiva de você, não vá reatar a aproximação. Não vá reatar a aliança. Porque saiu com raiva, porque foi livramento. Estou com a raiva dela. Eu estou com a raiva dele, que se eu pudesse eu não via mais a cara dele. Se eu pudesse eu não via mais a cara dela. É Deus trabalhando. Vai ser Deus trabalhando. Vai ser Deus tirando. Deus estará tirando da sua vida duas pessoas. Eu vou contar quem são essas duas pessoas. E também vou trazer para você. Ai, de como na vassé. Aleluia! Como Deus é a pessoa que
que vai sair da sua vida, ela vai sair com raiva de você. Ela com raiva, mas com tanto vai sair falando de você. Lembre-se que a palavra de Deus diz que ele livra você. Ele livra você ao laço do passarinho. Vai sair com raiva de você. É um verdadeiro laço. É um verdadeiro laço do passarinheiro contra você. Sabe aquela pessoa que se aproxima como quem não quer nada? Aleluia! E de repente já está armando cilada contra você, colocando você em problema, colocando em você em questões, sabe? Você é uma pessoa que não gosta de problema. Você é uma pessoa da sua vida. Você quer o seu projeto de vida é agradar a Deus, viver a sua vida, dar o seu melhor, não é isso? Aleluia! Mas esta pessoa, ela é verdadeiramente um laço, e eu já estou contando quem é a primeira pessoa. Ela é um laço do passarinheiro na tua vida. Tá? É alguém perniciosa. Cuidado. É um laço contra você. É uma aproveitadora. Um aproveitador que só chega para sugar. Sugar o seu dinheiro, sugar as suas energias, sugar as suas forças, se aproveitar de você. É uma pessoa, aleluia, que está na sua vida só para se aproveitar de você. E Deus, ele vai criar uma situação para afastar essa pessoa da sua vida. Aleluia! E a situação que Deus vai criar vai fazer essa pessoa ficar com tanta raiva de você, que ela vai dizer assim: eu não quero nunca mais na minha vida ver a cara dela. Eu não quero nunca mais na minha vida ver a cara dele. Aleluia! É laço. Deus está te livrando do laço. Coloca aqui nos comentários e diz assim: aleluia, me livra do laço, Senhor. É. Tem livramento para você. Deus vai tirar um laço do passarinheiro da tua vida. Alguém que é capaz de te colocar em um problema sério. Tem alguém na tua vida que é capaz de te colocar em um problema tão sério que Deus, vendo isso, vai tirar essa pessoa da sua vida. Deus, vendo isso, ele vai tirar da sua vida um verdadeiro laço do passarinheiro. Tá certo? Redobra a tua atenção. Porque tem livramento de laço do passarinheiro contra a tua vida. O laço vai ser quebrado. Olha, é forte demais, viu? Já colocou nos comentários: me livra do laço. Ou você quer estar no laço? Ou você quer estar no laço? Porque Deus está dizendo aqui que vai livrar você do laço. E eu estou vendo aqui que tem alguém que parece que quer continuar no laço. Será que você já foi laçada? Será que você já foi laçado de tal maneira que não tem mais força para sair? Ei, em nome de Jesus, Deus não te trouxe a esse mundo para viver em laço. Você tem que viver livre no Senhor.
Deus não te salvou para viver em laço. Deus não te salvou para ser vítima de laço. Porque Deus, quando salva alguém, Deus salva para liberdade. Deus salva, aleluia, para viver livre e não para viver em laço. Então Deus te traz aqui, aleluia, nessa manhã de março, dia 8 de março de 2024, é a data que Deus manda eu falar com você. E Deus te traz aqui para dizer: estou eu te livrando do laço do passarinheiro. E a situação que Deus vai criar vai ser para esta pessoa ficar com raiva de você. E você não vai nem se importar, tá certo? Tem duas pessoas, irmã Débora, Deus te abençoe, minha varoa. Tem duas pessoas que Deus estará te livrando do laço. Duas pessoas que Deus estará te tirando da tua vida. Deus vai tirar duas pessoas da sua vida. E Deus vai trazer uma pessoa para a sua vida. E essa pessoa que Deus vai trazer, ela vale pelas duas que Deus vai tirar. Calma! Muita calma nessa hora, porque tem livramento para você. Muita calma nessa hora, porque Deus está trabalhando. Deus manda dizer: eu estou trabalhando na tua vida. Ô, glória. Amém? Calma. Não chora, porque tem livramento para você. Amém? Não chora, porque, irmã Tamiles, tem livramento. Não adianta o diabo colocar pessoas contra a tua vida para colocar laço em você, porque Deus, ele vem e desata o laço. Deus, ele vem e desata o laço que o inimigo está planejando contra você. E Deus vai criar uma situação que esta pessoa vai sair da tua vida com tanta raiva que ela vai dizer: nem pintada a ouro, eu quero mais conversa com ela. Eita, quando Deus quer, ele faz. Sabe por quê? Porque nem você tem força para se livrar dessa pessoa. Nem você tem força. Me revela a Deus que você não tem força de dar um basta nesta pessoa. Nem você tem força de dar um basta nela. Não é verdade? Aleluia! Mas Deus, ele cria a situação. Deus, ele manda dizer que o laço foi quebrado e você se escapou com vida. Você se escapou com vida porque o laço foi quebrado. O laço do passarinheiro. O laço que o passarinheiro, o diabo, armou para prender você, para oprimir você esse tempo todo, foi quebrado e você está se escapando com vida, em nome de Jesus. Amém? Você recebe? Ou você quer continuar no laço? Você recebe ou você quer permanecer debaixo do laço do passarinheiro? Não queira isso para você. Não aceite opressão, não aceite humilhação, não aceite o maligno, não aceite que o maligno prospere contra a tua vida. Não aceite, porque tem livramento da parte de Deus para você e Deus não permitirá que você fique debaixo do jugo de alguém usada pelo diabo. Alguém que o diabo está usando para lhe oprimir, tirando você, aleluia, do projeto que Deus tem para você. Tirando você, aleluia, glória a Deus, dos planos que Deus tem para a tua vida. Você não vai aceitar, tá? Ah, pastor, mas eu não tenho forças. É por isso que Deus vai tirar esse laço do passarinheiro da tua vida.
É por isso que Deus vai tirar o laço. Bom dia, minha irmã Belaívia. É por isso que Deus vai tirar o laço do passarinheiro da sua vida para mostrar que você tem dono. Você não nasceu para estar debaixo do diabo, dos pés do diabo, não. Você não nasceu para ser vítima do diabo, não. O diabo fica armando laço, colocando pessoas, sabe, cheias de demônio, Silva Portal, aleluia, para poder, aleluia, oprimir você e aprisionar você. Tem duas pessoas que Deus vai tirar da tua vida e tem uma que Deus vai trazer. Você recebe? Aleluia. Toma posse em nome do Senhor Jesus Cristo. Toma posse desta palavra, porque é para você que Deus está falando. Duas pessoas que Deus, ele está tirando da tua vida. A primeira pessoa, ela é um laço. Laço do engano, cheia de engano, sabe? Cheia de opressão contra a sua vida, entendeu? Ela é o laço contra você, que vive só para querer lhe oprimir, entendeu? Que vive só para querer, aleluia, lhe humilhar. Sabe, eu vejo essa pessoa sugando as suas forças. Aleluia. E também é uma pessoa muito exploradora, que ela tem coragem até, aleluia, de explorar você até as últimas consequências. É uma obra de engano. Deus está te livrando de uma obra de engano. Aleluia. Deus está dando livramento. Louvado seja Deus, meu irmão. De uma obra de engano. Aleluia. Você recebe? Você recebe esse livramento? Agora repare o que Deus está dizendo. Deus vai criar uma situação para essa pessoa sair com raiva de você. Deus vai criar uma situação para essa pessoa sair com muita, muita raiva de você. Porque ela vai querer. Aleluia. Ela vai querer fazer algo. Ela vai querer que você faça algo para ela. E você não vai conseguir fazer. Ela vai querer que você faça algo para ela. E você não vai conseguir fazer. Porque realmente você não tem como fazer. Você não tem como fazer. Você não tem como realizar isso para ela. Então ela vai ficar com raiva de você. Porque essa pessoa, ela não entende o seu lado. Ela só entende o lado dela. Essa pessoa só entende o lado dela, a parte dela. Ela não entende o seu lado. Ela só vê o lado dela. Você está entendendo? Então, assim, se você faz a vontade dela, aí ela fica boazinha com você, ela gosta de você. Mas quando você disser o não, quando você disser que não aceita o que ela vai pedir para você, aí, meu irmão, minha irmã, ela vai ficar por aqui, ó, com você. Mas acalma teu coração, porque é livramento. Coloca aqui nos comentários e diga assim: é livramento. Eu quero ver se você está entendendo o mistério. Coloca aqui nos comentários e diga: é livramento. Eita glória! É livramento
da parte de Deus. Deus está tirando duas pessoas da sua vida. A primeira pessoa que Deus está tirando é um laço. Alguém que vem do inimigo, que está aí do inimigo para aprisionar você, para matar você, para oprimir você. Mas Deus está dando livramento. Recebe em nome de Jesus. Duas pessoas, Deus está tirando da tua vida. Deus, ele tira o laço. Hoje vai cair o laço na sua vida. E quando essa pessoa, irmã Débora, Bela Ívia, sair com raiva de você, só glorifique. Agora, olha o que Deus manda dizer. Olha o que Deus manda te dizer, irmã Bárbara Castro. Não vá tentar agradar. Não vá tentar agradar. Rapaz, mas porque eu sou diferente? Diferente não. Você tem que ser livre. Livre do laço. Não vá tentar agradar. Não vá. Ah, porque é coitadinha. Porque é coitadinho. Não vá tentar agradar. Você lembre que Deus lhe libertou para a liberdade. Jesus, ele salvou você para ser livre. E não para estar debaixo de laço, oprimida, oprimido por alguém, irmãos. Eu vejo que é extremamente usado pelo diabo. É uma pessoa extremamente usada pelo demônio para poder oprimir você. Por isso, redobra a tua atenção, porque tem livramento de Deus para a sua vida. Redobra a sua atenção, porque tem livramento. O laço vai ser quebrado. Eita, glória! O laço do passarinheiro vai ser quebrado contra a tua vida e Deus está te dando livramento. Essa pessoa, ela vai passar por uma situação ao teu lado que vai ficar com muita, muita, muita raiva de você. E ela mesmo vai decidir se afastar. Ela mesmo vai decidir se afastar de você. Agora se prepara. Porque o que ela vai falar mal de você, ela vai falar tão mal de você. Ela vai falar tão mal de você, com raiva de você. Mas quanto mais ela fala, mais ela se suja. Quanto mais ela vai falar mal de você, mais ela vai estar se sujando. E ao mesmo tempo, ela vai estar se distanciando e fechando a porta. Essa pessoa falsa, esse laço do passarinheiro, vai sujar a fonte de água que ela bebeu por esse tempo todo. Foi alguém que bebeu dessa fonte há muito tempo. E que vai sujar a fonte de água. E ela não vai ter como voltar mais para tomar água dessa fonte. E isso vai ser livramento. Porque uma vez Deus tirando alguém da tua vida, essa pessoa não volta mais. Se Deus tirou, e Deus vai tirar da sua vida, essa pessoa não vai mais voltar para a tua vida, porque é laço. É alguém enganosa, alguém enganoso, aproveitadora, que gosta de humilhar, de oprimir, e Deus não te salvou para isso. Deus te salvou para a liberdade. Deus te salvou para a honra. Deus te salvou para a exaltação. E isso da glória de Deus na tua vida. Então vai ter livramento de uma primeira pessoa, vai ser duas. Vai ter livramento de uma primeira pessoa. E no final...
Deus vai trazer uma pessoa para você. Vai ter uma pessoa que Deus vai trazer para você que é diferente. É alguém de Deus para sua vida. Eu vou contar no final. Agora escuta, a primeira pessoa é um laço do inimigo, que a situação que Deus vai criar é que ela vai sair com raiva de você, vai inventar um monte de baboseira contra você, mas não vai ter êxito. Porque tudo isso que ela vai ficar falando é Deus fechando a porta para que ao sair da tua vida, ela não possa mais voltar. Ao sair, irmã Victoria, da tua vida, essa pessoa não vai mais poder voltar, irmão João Carlos. Porque foi livramento. Uma vez, Deus tirando, irmã Thaís, da sua vida o laço não pode mais ser armado. E se for armado, irmã Andressa, Deus vai quebrar esse laço. Aleluia. Se for armado, se o laço for armado, aleluia, irmã Victoria tem depressão. Deus te cura hoje dessa depressão em nome de Jesus. Receba a cura pelo poder do nome de Jesus. O laço, uma vez sendo quebrado, ele não pode ser armado mais contra você. Tá certo? Redobra muito a tua atenção, porque tem livramento de Deus. A palavra de Deus diz, ele me livra do laço do passarinheiro. Ele me livra do laço do passarinheiro. Tem laço do passarinheiro sendo quebrado. Tem laço do passarinheiro sendo banido da tua vida. Tem laço do passarinheiro sendo destruído da tua vida e não vai mais voltar, porque Deus está livrando, aleluia, você. Você toma posse? Mas tem uma segunda pessoa. Tem uma segunda pessoa que Deus, ele está tirando da sua vida. Você quer saber quem é essa segunda pessoa? Coloca aqui nos comentários, pastor, eu quero saber. Eu quero saber, pastor, eu preciso saber quem é essa segunda pessoa. Você tem certeza que você quer saber quem é a segunda pessoa que Deus está livrando da sua vida? Então coloca aqui nos comentários, porque eu vou revelar e eu vou orar por você no final, porque tem livramento de Deus. Irmãos, Deus é tão lindo na sua grandeza. Deus é tão lindo no poder dele, que ele, escuta isso, ele cuida de uma nação, dos problemas mundiais, mas ele também cuida da particularidade que você está passando. Aquilo que para as outras pessoas é insignificativo, né? Não tem gente que ignora a tua luta, né? Não tem gente que diz assim, essa é a vergonheza dela. Não tem gente que diz, isso é ser vergonhice dele, dela. Não tem gente que diz assim, que não valoriza a tua luta, que acha que é besteira a tua luta, não é verdade? Mas com Deus não é assim. Deus, ele cuida da guerra do Oriente, das guerras entre os países, das questões mundiais complexas. Mas Deus, ele também, ele cuida dos pequenos detalhes da tua vida. Aquilo que muita gente diz que é ser vergonhice, aquilo que muita gente diz que você está fazendo o corpo mole e não valoriza, não respeita a tua dor, porque tem gente que não respeita a tua dor. Tem gente, aleluia, que não respeita a tua luta. Tem gente que não respeita o teu sofrimento e o pior ainda, gente da tua família. Gente da sua família que não respeita a sua luta, não respeita a sua dor, mas com Deus é diferente. Deus, por mínima que pareça ser a questão que te machuca, Deus ele trata.
Deus é muito lindo. Esse Deus tão infinito cuida de uma coisa tão pequena, que para ele é pequena, mas que para você é muito grande. Deus, ele tem sempre um tempo para você. Ele sempre tem um tempo para você. Amém, minha família? Amém, ovelha? Deus, ele tem sempre um tempo para você. Ele sempre, aleluia, ele recebe um tempo. Muito bem, irmã Andressa. Andressa, você é aquela que esteve aqui naquele dia, é? Aleluia. Escuta, ele sempre teve um tempo. Ele sempre tem um tempo para você. Tá? Então, em nome de Jesus, recebe isso da parte de Deus. Recebe essa certeza de que ainda alguém de carne e osso, não tendo tempo para você, não lhe respeitando, não lhe valorizando, não levando em conta a tua dor, a tua luta, já Deus tão grande, tão poderoso, tão infinito, tão majestoso, esse Deus, ele tem um tempo para você. Ele tem um tempo majestoso para a tua vida e ele olha para você com uma atenção muito diferente. Ele olha para você de uma forma diferente. Aleluia! Para mostrar que ele é Deus. Tá? As pessoas desse mundo, eu vou falar quem é a segunda pessoa que Deus vai tirar da tua vida. Mas escuta essa revelação. Porque as pessoas desse mundo só dão valor a quem tem. Se você tivesse dinheiro, se você fosse importante, entre aspas, porque você é importante. Você é importante para Deus, você entende? Você é muito importante. Você tem um valor muito importante para Deus. Tá? Então, assim, mas para esse mundo, só vale quem tem. Então, se você fosse uma pessoa de muito dinheiro, muito dinheiro mesmo, aí existiria muitos bajuladores, né? Ao teu lado, não é assim? Irmão, eu peço que você dê o seu like, tá? O seu ok, é importante você dar o seu ok, o seu coração, para engajar o conteúdo, tá bom? Aleluia! Mas não, mas Deus não é assim. Deus dá valor a você pelo que você é. Ele lhe ama tanto que ele deu o filho dele por você. Tá? Então, creia tão somente, porque nos mínimos detalhes Deus está cuidando da sua vida. Naquilo que para muitos é besteira, naquilo que para muitos é safadeza, naquilo que para muitos é ser vergonhice, Deus, ele sonda o teu ser e ele sabe. Amém, irmã Lima. Ele sabe que está muito pesada a tua luta. Deus, ele sabe que está muito pesado a tua luta. Deus, ele sabe que a tua luta está muito pesada, que a dificuldade está grande para você, e por isso Deus vai começar dando livramento a você de pessoas ruins. São duas pessoas que Deus está tirando. Uma é um laço. Laço maldito do diabo. Alguém opressora, opressor, que gosta de oprimir, laço, que quer te colocar em problema. E Deus vai afastar essa pessoa da tua vida, aleluia, para mostrar que ele é Deus. Ele é Deus de livramento. Ele é Deus de novidade. Ele é Deus de coisa nova. Ele faz nova todas as coisas na sua vida. E Deus diz mais assim, que as coisas velhas se passaram. Aleluia! As coisas velhas se passaram. Eu apaguei o teu passado. Eu coloquei uma borracha com o sangue do meu filho no teu passado. E o teu passado não existe mais para mim. O teu passado foi colocado no mar do esquecimento. E eu estou fazendo
coisa nova na sua vida. Eu estou realizando coisa nova na sua vida. E por isso eu estou começando por tirar. Eu estou começando por tirar duas pessoas. Duas pessoas terríveis da tua vida e vou colocar uma na sua vida, tá bom? A primeira é um laço que de opressão, de exploração, de humilhação, tá? Salmista diz, me livrou do laço do passarinheiro. A expressão de diabo. Repare uma coisa comigo, o diabo, ele não vem até você com duas pontas e nem com um rabo muito feio. O diabo, ele usa pessoas contra você. A primeira vez que o diabo apareceu no cenário bíblico foi no Jardim do Éden. Foi no Jardim do Éden. E como foi que ele apareceu? Ele apareceu usando a serpente. Ele apareceu usando a serpente, não é assim? Porque ele nunca vem na maneira como ele é. Ele sempre aparece usando alguém. Usando algo. Tá? Então, essas duas pessoas que Deus está tirando da tua vida, eu vou contar quem é a segunda pessoa. Essas duas pessoas que Deus está tirando da tua vida estão sendo instrumentos de Satanás contra você. Essas duas pessoas, a mesma Eliane Corrêa, já compartilhou, compartilha mesmo, pessoal. Faça como a nossa irmã Eliane, que disse, pastor, já compartilhei no zap. Então compartilhe você também, tá? Aleluia! Então escuta, são duas pessoas que são instrumentos de Satanás contra você, que o diabo usa. E infelizmente, irmãos, muitas vezes ele usa até o de casa. Muitas vezes ele usa pessoas da própria família. Ele usa pessoas da própria família como sendo laço contra você. Ele usa pessoas da própria família como verdadeiro laço contra a tua vida de opressão, de humilhação, de exploração. Ei! Mas Deus está livrando você da opressão de alguém que está sendo um instrumento de Satanás de laço contra a tua vida. O laço vai ser quebrado e você está se escapando com vida, em nome de Jesus. Ei! Aleluia! Toma posse dessa palavra. Toma posse dessa revelação. Toma posse desse livramento, porque o laço só durou até hoje. O laço só durou até hoje, porque hoje tem livramento. Hoje tem livramento de Deus. Laço quebrado. Vai ser criada uma situação. E essa pessoa vai ficar com tanta raiva de você, que ela mesma vai dizer que não quer conversa contigo. Aleluia! Aleluia! Ela mesma vai dizer, aleluia, que não quer conversa contigo.
Louvado seja Deus. Escuta isso com muita atenção, porque Deus, aleluia, Ele está falando. Deus está falando com você. Glórias a Jesus. Tem grande livramento. Tem livramento. Tem livramento de algo, de alguém cheio de malícia, alguém cheio de maldade, alguém que tem se levantado, aleluia, como ferramenta do diabo para humilhar, para oprimir, aleluia, para querer tirar de você a sua alegria e a sua paz. Mas está repreendido, o laço foi quebrado. Você toma posse? Você toma posse? O laço foi quebrado hoje, em nome de Jesus. E no final, eu vou orar por você. No final, eu vou orar pela tua vida, para que, em nome de Jesus, essa palavra se confirme. Eu só te trago um alerta. Que quando essa pessoa ficar com raiva de você, quando essa pessoa ficar com raiva de você, você não corra atrás. Quando essa pessoa ficar com raiva de você, não corra atrás desta pessoa, porque é Deus livrando. É Deus livrando essa pessoa da sua vida. É Deus tirando essa pessoa da tua vida. Ah, pastor, mas ela não entendeu, pastor. Ele não entendeu. Aí eu tenho que ir lá explicar. Não tem explicação. Se saiu, saiu. Não volta mais. Se Deus tirou, tirou. Não é para correr atrás. Se Deus afastou, está afastado. Não vá mais atrás. Livramento do laço do passarinheiro. Deixa aí. Deixa aí. Deixa se afastar. Amém? E Deus diz mais assim: o que eu estou começando a fazer, tu não está entendendo. Mas lá na frente tu vai entender. Lá na frente tu vai entender. Porque eu sou Deus na tua vida. E não tem outro. Eu sou Deus na tua vida e não tem outro. Eu não te criei para viver debaixo de laço. Eu não te criei para viver debaixo de opressão. Eu não te criei para viver debaixo de humilhação. Eu não te criei para estar amarrada em laço de opressão. Estou eu livrando você hoje. Assim diz o Senhor. Ei, cadê manavaçoí? E lá manavacé. Agora escuta. Redobra a sua atenção. Porque tem honra de Deus para você, tá? Tem honra de Deus. Tem virtude de Deus. Tem bênção de Deus para ser manifestado na sua vida, em nome de Jesus. Olha o que Deus manda te dizer. Recebe isso, em nome do Senhor Jesus, recebe isso, para a glória de Deus. Ó, a segunda pessoa que Deus, ele vai tirar da tua vida. A Bíblia diz: me livrou do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. O que é peste, irmãos? É enfermidade. É aquilo que vem para matar. Se compara com maldição.
se compara com algo ruim, tremendo, contra a tua vida. E Deus está te livrando desse tipo de gente. Deus está te livrando da segunda pessoa. E essa segunda pessoa, ela é uma pessoa que está te fazendo tão mal. Tão mal. Que se ela continuar no teu convívio, perto de você, você vai adoecer. Você vai adoecer. Aleluia! Deus está te livrando de alguém que é tão ruim para a tua saúde. Alguém que faz tão mal para a tua vida emocional. E lhe digo mais, que o motivo da tua depressão é mais essa pessoa. Essa pessoa é um dos motivos pelo qual você está andando tão para baixo. Pelo qual você está tão para baixo, você não tem mais ânimo em você. Essa pessoa está lhe oprimindo tanto com palavras. E essa pessoa, ela lança maldição contra você, viu? Ela lança maldição contra você. É. Lança maldição contra a tua vida. De uma maneira terrível. Terrível. Ela lança maldição contra você. Essa pessoa não dá para ficar no teu convívio. Se tiver no trabalho, no mesmo lugar onde você trabalha, Deus vai arrancar ela. Porque desse trabalho você só sai no tempo. Desse trabalho você sai. Se tiver no mesmo ministério, olha Deus falando. Se tiver na mesma igreja que você congrega, se essa peste perniciosa tiver na mesma igreja que você congrega, e pode ser até pastor. Se for pastor, se for mulher de pastor, pode ser quem for. Se essa peste perniciosa que faz oração contrária contra você, que lhe oprime lá no ministério, na igreja, Deus vai arrancar. E Deus diz mais assim: você não vai sair desse lugar. Eu vou tirar ela. Eu vou tirar ele. Eu vou tirar. Eita, tô todo arrepiado aqui, irmão. Vai recebendo. Vai recebendo em nome de Jesus. Eu vejo gente aqui já recebendo o toque do Espírito Santo. Eu já vejo aqui gente recebendo o toque, já recebendo a alegria, já recebendo aí um grande arrepio. Ó. Ei, cadê Mané Vassé? Aleluia! Deus estar aqui nesse lugar e Deus manda dizer: eu tenho um negócio contigo. Eu tenho um negócio contigo. Eu estou tirando duas pessoas da tua vida. Eu estou te livrando de um laço e eu estou te livrando de uma peste perniciosa. De alguém que tem oração contrária contra você. De alguém que é um opositor, é uma opositora contra a tua vida. Eu estou livrando. Eu estou te dando livramento, eu estou arrancando. E aí, olha o que Deus manda dizer: eu vou soprar um vento. Deus manda dizer: eu vou soprar um vento para tirar esta pessoa deste lugar. Não é você que vai sair desse lugar. Quem vai sair é esta pessoa. E lhe digo mais, ela não vai sair para outro lugar e para ficar ali atormentando, não. Eu vou soprar para longe. Esta segunda pessoa, eu vou soprar para longe. Ela não vai sair do teu trabalho e vai para outro perto. Ela não vai sair da tua igreja e vai para outra perto. Perto. Não, ela não vai sair dessa rua e vai sair para outra rua perto. Ela vai para longe daí. Eu vou jogar para outra cidade. Deus está te dizendo que vai te livrar de uma segunda pessoa
que é uma peste perniciosa contra você, mas não vai colocar ela para perto de você não, porque não adianta. Essa pessoa, ela te odeia tanto, ela faz tanto mal, que se ela continuar nessa mesma cidade, ela não vai parar de fazer mal a você. Se ela continuar aí, nessa mesma cidade, ela não vai parar de fazer mal a você. Ela vai continuar fazendo mal a você. Ela vai continuar fazendo oração contrária. Ela vai continuar sendo uma peste perniciosa, oprimindo você a ponto até de fazer você adoecer. Mas Deus, ele te livra dessa segunda pessoa e vai ser soprando um vento, soprando ela para longe. O vento do Senhor, o vento do Altíssimo, o vento do Deus vivo soprará para longe a pessoa que faz oposição, oração contrária, que se levanta contra você, tá? Então coloca aqui nos comentários, com muita fé no coração, diga assim: sopra, Senhor, sopra, e o vento do Senhor vai soprar. E o vento do Altíssimo vai soprar. Amém, filha. Mas espera, calma. Porque Deus é quem vai tirar. Já estou enjoando, pastor. Mas não é você que vai tirar. Não é você. Deus diz a você. Não é você que vai agir. Não é você que vai agir. Deus está dizendo que é ele que vai tirar. Ele vai tirar a primeira pessoa, o laço. Ele vai tirar a segunda pessoa. É ele que vai tirar. Deus diz: dessa guerra, você não tem do que pelejar. Dessa guerra, você não tem do que pelejar. Porque sou eu que vou fazer a obra na sua vida. Mas escuta, porque Deus, ele vai tirar duas pessoas, mas ele vai trazer uma outra pessoa para você, tá? E essa pessoa que Deus vai trazer, aleluia, ela vem de Deus. Tá entendendo? Ela vem de Deus. Essa terceira pessoa vem de Deus para sua vida. Ele vai tirar as duas pessoas principais que representa mal contra você. Mas ele vai acrescentar. Ele vai dar livramento a você, colocando alguém muito importante. E lhe digo mais, tá vindo alguém para a tua vida que vem para somar mesmo. Tá vindo alguém, na tu crê, irmão? Irmão, você crê? Olha, irmão, eu tenho que falar aqui para quem crê. Se você crê, coloca aqui, eu creio. Eu tenho que falar para quem crê. É para quem crê que eu estou falando. Tá, irmão? Porque não adianta você não crer. Tudo é possível, Izzy e Silva. Tudo é possível aquele que crê. Se você não crê, infelizmente, você está perdendo tempo. E eu digo mais assim, se você não está crendo, se você não está tendo fé o suficiente, venha pelo menos pela minha fé. Venha pelo menos pela minha fé, porque a minha fé é o suficiente
para que Deus ele faça o milagre na tua vida. E para que você, em nome de Jesus, receba o teu milagre. Porque tem livramento de duas cobras. Livramento de duas serpentes contra você. Mas também tem alguém que Deus está trazendo. Porque é assim. Deus, ele tira. Mas ele também acrescenta. E Deus não vai deixar você desamparada. Deus não vai deixar você sozinha. Sozinho, não. Tem provisão de Deus. Tem novidade de Deus para a sua vida. Tem coisa nova. E tem alguém que Deus está trazendo para somar na sua vida. É por isso que a mesma palavra diz assim, ó. Versículo 4. Ele te cobrirá com suas penas e debaixo das suas asas confiarás. Sua verdade será o seu escudo e broquel. Este alguém que Deus está trazendo, que é um verdadeiro anjo sem asa. O que é um anjo sem asa? É um ser humano. Deus está trazendo alguém para a tua vida que vai te cobrir. Ele vai ter a missão de te cobrir. Como assim? A missão de lhe ajudar, de lhe proteger. E é aí no teu trabalho. É aí na tua igreja. É na tua vida sentimental. É uma pessoa totalmente diferente de todas que você já conheceu. É alguém totalmente diferente de tudo que você já viveu. É alguém que vem para lhe cobrir. E sabe o que significa cobrir? Lhe proteger, cuidar de você, lhe ajudar, ser verdadeiramente um companheiro. Está vindo um companheiro para você, uma companheira da parte de Deus para a sua vida. Então escuta, não é você que vai tirar alguém da sua vida. Não, você vai esperar Deus tirar. Então é o próprio Deus que vai tirar. Porque quando Deus tira, foi Deus que tirou. Você entende? Foi Deus que tirou. Só que Deus vai tirar. E essa pessoa que Deus vai trazer é um verdadeiro anjo sem asa. É alguém que vem para ser diferente de tudo o que você já viveu. Alguém que vem para ser uma novidade acima de tudo que você é uma e que te manavassou. Aleluia, a irmã aqui tá vomitando aí, ó. Em nome de Jesus, recebe. Recebe livramento. Recebe em nome do Senhor Jesus Cristo uma ação de Deus na sua vida. Tá? Até alguém aqui sendo tocada. Tocado pelo Espírito Santo. Já tem alguém aqui já sendo tocado pelo Espírito Santo de Deus. Aleluia. Para que saiba que Deus está nesse momento. Tá? Aguenta um pouco mais. Não é você que vai vomitar. Não é você que vai colocar para fora. Tá? É Deus que vai fazer. Tenha paciência, porque está perto. A tua vitória está perto. A mudança da tua vida está perto. A novidade está perto. A coisa grande e maravilhosa está perto. E chegou o teu tempo. O teu tempo chegou. Você toma posse. Coloca aqui nos comentários e diga assim: chegou o meu tempo. E eu vou orar por você agora. Diga: o meu tempo chegou. O teu tempo chegou em nome de Jesus. E é agora.
Esse é o teu tempo. Esse é o tempo da tua vitória. Esse é o tempo da mudança. Esse é o tempo da libertação. Esse é o tempo da novidade. Esse é o tempo que você vai viver o melhor de Deus para a sua vida. Aleluia! Vai tomando posse aí, porque é grande o que Deus tem para você. É grande e é lindo o que Deus tem para você, tá? Louvado seja Deus. Irmãos, eu quero orar por todos vocês que estão colocando o nome aqui. Coloque com muita fé no coração, se não tem fé, mas venha pela minha fé, porque a tua fé vai ser aumentada aqui nesse lugar. A sua fé vai ser despertada, tá? Porque você vai ver Deus falando, e Deus já está falando com você. E você vai ver Deus agindo, tá? Quando eu orar a Deus, ele vai agir. E essas coisas, tudo que Deus falou, vai acontecer. Já está acontecendo a partir do dia de hoje. Tá? Então coloque o seu nome com fé no coração, que eu quero orar por você agora, tá? Antes de eu orar, eu convoco você. Você já deu a sua semente? Você já semeou nessa obra hoje? Ah, pastor, eu já semeei um dia. Mas sabe que a obra conta com seus semeadores. Tá? Você já semeou? Semeie nessa obra. Deixa eu te contar onde eu estou. Eu estou em Alagoas, cidade de Rio Largo, fazendo esta obra, tá? E esta obra, ela é carente. Estado de Alagoas, Nordeste, você sabe disso? Esta obra é carente e esta obra precisa dos semeadores, tá? Então, seja você um semeador, alguém que semeia com propósito nesta obra, dê a sua semente, invista nesta obra missionária. Se você estava desejando encontrar uma obra, e eu sei que você estava dizendo, meu Deus, eu tenho que fazer algo para o Senhor. Então, essa é a hora, você encontrou uma obra carente, uma obra necessitada, que precisa da sua ajuda. Tá? Pastor, então como é que eu faço? Aqui embaixo, na descrição, tem o número da conta, tem o número do Pix, para você dar a sua semente. Tá? Aqui no Instagram, que nós estamos no Instagram também, eu vou colocar o comentário fixado. Quando eu terminar aqui a oração, aí eu vou colocar o comentário fixado e vai estar a maneira como você pode semear, tá? Aqui no YouTube já está na descrição e vai estar também no comentário fixado quando eu terminar aqui. Seja uma semeadora, seja um semeador, tá? E você vai ver Deus honrar você em tudo. Em tudo, principalmente na vida financeira, tá? Faça isso com fé no seu coração e você vai ver. Porque o que você dá para Deus, você não perde. Tá bom? Então deixa eu orar por você, em nome de Jesus. Eu quero que você bate sua cabeça, onde você estiver, com o celular na mão, bate sua cabeça com fé no coração e receba esta oração. Amado Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, eu oro agora por cada vida que aqui entrou. Deus, o Senhor tem visto o que essas duas pessoas têm feito para destruir esta vida. O Senhor tem visto, ó Deus, o que essas pessoas têm feito para destruir esta vida. Uma explora, oprime, é cheia de problema. A outra está com oração contrária contra esta vida. Deus, o Senhor falou e vai cumprir, eu creio, que vai expulsar essas duas cobras da vida desta pessoa. Que o Senhor vai criar uma situação de livramento e não vai permitir que o mal continue oprimindo esta pessoa. Então, em nome de Jesus, eu te suplico, ó Deus, afasta todo o mal desta vida. Afasta todo o mal. Afasta toda a cobra. Afasta toda a serpente.
Afasta, meu Senhor amado, toda maldição, toda língua venenosa, toda língua maldita, toda língua enganosa, cheia de problema, que vive acusando, que vive oprimindo. Quebra esse laço, Deus. Em nome do Senhor Jesus, quebra este laço e dá livramento hoje. Sopra o vento, Deus, e joga esta pessoa amaldiçoadora para longe da tua serva. Leva a pessoa para outra cidade, para outro estado. Aleluia! E que haja livramento agora, em nome de Jesus. Também te peço, Deus, que demandavassou. Aleluia! Traz, meu Deus, alguém diferente. Traga alguém especial, Deus, para esta vida. Alguém que venha para cobrir, para proteger, para guardar, para honrar, para aconselhar. Traga alguém que seja teu, tua, da tua parte, para esta vida. E que esta vida comece a ter a vida mais feliz deste mundo. Que a alegria, que o prazer seja nesta vida. E que em nome de Jesus tudo comece a dar certo. Repreende o mal, a feitiçaria, a macumbaria. Repreende, meu Deus amado, a língua venenosa. Cura essa enfermidade. Arranca essa enfermidade pela raiz e dá vitória. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Em nome do Senhor Jesus, recebe a tua vitória. Em nome de Jesus. Recebe. Em nome de Jesus, a tua vitória. Para a glória de Deus. Amém? Você toma posse? Você tomou posse da sua... Diga, eu tomo posse. Coloque nos comentários. Eu tomo posse. Eu vou ver quem está na mesma dimensão do pastor Rodrigo Ferreira. E vai colocando seu nome. Pastor Rodrigo Ferreira, ora por mim. Sou carente das suas orações, tá? Eu tomo posse, amém? Louvado seja Deus. Eu vou estar orando por você. Deixa eu dar um aviso aqui, principalmente para o nosso irmão aqui do Insta. Toda 8 horas da manhã, eu estou aqui, tá? 8 horas da manhã, eu estou aqui com vocês, orando e trazendo uma revelação de Deus. E também às 22 horas da noite e meia. Às 22 horas e meia, eu estou com vocês também. Tá? Então, agende, venha fazer parte do ciclo de oração, das campanhas de orações do pastor Rodrigo Ferreira. Amém? Abençoe esse ministério. Hoje, faça um compromisso hoje. Hoje eu serei um semeador desse ministério. Tá? E você vai ver que a tua vida vai mudar. Vai ter honra de Deus quando você começar a semear. Tá? Que Deus te abençoe. Nós estamos juntos. Em nome de Jesus. A paz de Cristo, família. E até logo mais, às 22 horas e meia. Em nome de Jesus. Paz. Ô, glória.